Faculdade de Artes, está em Belo Horizonte há 25 anos, atuando no mercado de iluminação. E a gente está com foco em projetos luminotécnicos, além de diversas peças decorativas internacionais e brasileiras. Esse ano a AD Arte está na Casa Cor com 19 ambientes, dentre eles o quarto de hotel do arquiteto Júnior Piacese, o closet do Carico, a sala de leitura do Pedro Félix e a suíte de inverno das arquitetas Natália Botelho e Paola Corseletti. No closet do Carico, nós usamos em destaque a luminária Circle of Delight da marca italiana Floss, lançamento da loja, além de outras como Cartel, Foscarini e fitas de LED nos armários. No ambiente do Pedro Félix, usamos uma tela tensionada DPS, lançamento na AD Arte, além da arandela francesa Mantis. Na suíte de inverno das arquitetas Natália Botelho e Paola Corseletti, usamos luminárias de mesa da italiana Fontana Arte, além de uma arandela do Tom Dixon. A partir de um grande elemento externo, o banco iluminado, criamos a iluminação interna do quarto do hotel, com os pendentes Greg da Foscarini, com uma iluminação difusa bem interessante, além de iluminações pontuais que destacam diversos elementos e a cereja do bolo, a luminária Campari do alemão Ingo Mauer. Venha conhecer a nossa loja. Estamos na rua Califórnia, 150, no Sion. O nosso Instagram, a.diartebrasil.